traz aí uma visão de que o país pode ou deve empobrecer ao longo do tempo, olhando num horizonte mais longo, diante dos primeiros 6 meses dessa conjuntura como um toda que a gente teve ali da nossa política brasileira. Eu queria entender se, na sua visão, a gente sabe, né, a gente ainda tem aí uma discussão à frente pela reforma tributária, foi aprovada na Câmara, deve ter ainda algumas alterações acontecerem dentro do Senado, tivemos também a aprovação do arcabouço fiscal. Mudou alguma coisa, alguma percepção, essas aprovações mudaram a visão de vocês em relação ao nosso cenário? Ou você acredita que realmente o Brasil deve ir se desenhando com o mesmo cenário que você trouxe para a gente há um mês atrás? Não, sendo bem sincero, não mudou muita coisa, não. Acho que quando a gente conversou, o arcabouço tinha sido já aprovado, né? Ele foi para o Senado fez algumas modificações. E a nossa visão, essa visão nossa, basicamente pela como é a matriz macroeconômica proposta por esse governo, né? Uma matriz de maior presença do Estado, mais benefícios, é uma matriz que vai muito para um lado mais ineficiente da economia, menos participação do setor privado, o equilíbrio fiscal vai vir via arrecadação, então você vai tributar mais ou vai ter que tirar esse dinheiro de alguém, né? Assim, de empresas que poderiam estar fazendo investimento. Então, é uma coisa que pouca gente fala, né? A gente esqueceu da questão fiscal nas últimas 2, 3 semanas, porque a inflação cedeu, os juros caíram, mas a gente não sabe ainda como é que vai ser entregue esse número fiscal que o Ministério indica lá, né? Outro dia um advogado que a gente escutou aí falou uma coisa interessante, você não vê as empresas se preparando para pagar esses 50, 100 bi de imposto aí, ninguém se mexe, e isso vai ter que sair de algum lugar, né? Então, e a hora que sai desse lugar, essas empresas vão, provavelmente, se elas tiverem que pagar isso de imposto, elas vão deixar de fazer alguma coisa, fazer investimento, fazer outras coisas. Então, não mudou, acho que a reforma tributária, ela vai no sentido que parece bom, tem muito detalhe ainda, muita coisa para acontecer, muita definição, a gente não sabe a alíquota, quer dizer, tem uma série de coisas. Ela tem alguns princípios, que é o tributar no destino, o não cumulação, né, que são excelentes, não tem dúvida disso. E ela vai começar a valer a partir de 26, vai ter uma transição longuíssima, vai na direção correta, sim, ainda falta bastante detalhe. Acho que assim, o Brasil, e acho que é uma coisa que também que o Brasil tem uma capacidade, às vezes, de aprovar boas leis. Nossa dificuldade é sempre implementar, né? Implementar da maneira correta. Então, eu acho que o mercado é natural, o mercado de ações se empolga, e antecipa coisas, e o mercado tem uma... Acho que o mercado tá de lado ou sofrendo há bastante tempo, então tem uma vontade de estar mais otimista e de tentar ter um viés mais otimista. Tem sentido, sim, mas não mudou nossa visão. De novo, não é uma visão... É uma visão de macro, de longo prazo, em que a matriz proposta é uma matriz que não ajuda o país a progredir em termos de renda per capita, esse tipo de coisa. Não, não é que necessariamente, sim, é ruim, mas não tem nenhum desastre pela frente.